Yeah. MD. JPB. It's only right, baby. Yeah. Why you mad? I got a bad bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubborn, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje, mano, ela vai ligar essa bobota serena dessa moto, a Fan 600. Tem uma notícia boa pra vocês, olha aqui, ó. E aí, Murilo? Ô, mano, o que você tem pra falar pra nós? Mano, eu tenho pra falar que eu não aguento mais ver vídeo dessa moto. Que faz 3 meses que eu tô vendo vídeo dessa moto. E não liga? Não põe fogo no bagulho, mano. Puta vida! Ah, então sempre falta alguma coisa? Ó, tem uma surpresinha boa pra vocês aqui, ó. Manda pra nós aí. Umas pecinhas novas aqui pra vocês, ó. Rapaz. Módulozinho. Olha só. Antena. A chave e o bujão. É o que falta pra ligar. Mano. E aí, Cauê? Cauê tava triste aqui, ó, deitando. Você tava benzendo, Cauê? Não, eu tava apoiando. Os caras da banda fez um patinete, só empurra o pé. É mesmo, né? Quando eu falei pra cá, não foi até lá em Londrina empurrando. Pior que foi mesmo, né? Levou a moto pra Londrina, trouxe de Londrina e a moto não funciona, bicho. A moto já rodou 500 km. E aí, o que você acha? 500 km, só na bota, só na bota. Só empurrando, 500 km empurrando já. E aí, o que você fala? Se não ligar agora, tem que tacar fogo, mano. Ligar agora, não vai jogar ela no mato, na vida de. E agora? Na vida de verde, ela joga pra ninguém achar. Rapaz do céu, ó. Mano, o que falta agora pra terminar a moto? Escapamento? O escapamento, a gente tem uns pedaços ali que vem, pelo menos pra ligar, diretão, né? Vai ser aqui diretão. Assim que a gente ligar ela, funcionar, dar uma voltinha aqui, a gente vai levar lá na GRS. A gente foi patrocinado no escape aí, ele vai fazer o escape inteiro pra nós. Massa. É, falta escape, radiador, só pra ligar. O radiador tem ali também, que dá pra... tá meio amassado, mas acho que dá pra pôr ele pra... Ah, é bom, hein? Não, mas pra ligar, dar uma partida aqui, dá pra dar uma partida sem radiador, que não é tudo doido. Dá pra ligar? Só pra ver se vai gerar. É, dá pra dar uma aceleradinha aqui. Apareceu a salvação, mano. Deixa like. Se não tiver like nesse vídeo, não vamos usar essa moto não. E outra coisa, rapaziada, o Murilo tem um canal no YouTube também. Pra quem não sabe, rapaziada, ele é dono daquela H2. A famosa H2. A uma das H2 mais rápidas e mais famosas do mundo aí. Essa moto participa de algumas competições, galera. Competições de aceleração e linha reta. E hoje é a moto, comprovadamente, a moto mais rápida do país. É a nossa moto aqui de Marília. Aí, rapaziada, vocês acham que é só alto giro que é de Marília, que é doido? Aí, ó. O Murilão, pra quem não conhece, o bicho é mais doido que nós, filho. Pra quem curte conteúdo de performance, eu tenho um canal novo no YouTube, tô postando um vídeo agora mais recente, mas quem curte preparação e performance já era. De moto grande, fala lá no meu canal. E tem uma Hayabusa Turbo também, né? Duas Hayabusa Turbo. Duas Hayabusa Turbo, rapaziada. E uma Nitro. E uma Nitro. Qual das três motos mais forte? Fala pra nós aí. De potência? De a mais rápida. Então, as duas Hayabusa Turbo, elas têm em torno de 420 cavalos. Eita, porra. Hã? Não é Camaro que tem 400 cavalos? Rapaz, eu mesmo tenho motor de Camaro no bagulho, moço. 420 cavalos. E a H2, ela tem 320 cavalos. Mas assim, quando alguém me pergunta qual moto é mais rápida, eu falo que a moto mais rápida é a H2. Por quê? A moto mais rápida, pra mim, é a moto que já foi numa corrida e já ganhou a corrida, já venceu a corrida. A Hayabusa, ela já foi em uma corrida, na corrida passada ela teve comigo, mas ela deu uma série de problemas, ela quebrou. Então ela ainda não é uma moto rápida, ela é só uma moto potente. Mas a próxima corrida, eu creio que vai ser bem mais rápida do que a H2. Sim, hein, Cauê? Não é pra levar a fã também pra participar lá? Bora, dia 5 de dezembro tem corrida lá na base aérea de Santos. Aí, dá pra levar a fã, mano. Pelo menos, não sabe que não vai ganhar de ninguém, só pra dar uma puxada. Pra dar uma puxada, os caras deixam, né? Dar uma puxada. Não, lá a pista tem 800 metros, enrolar o cabo. H2 e 800 metros, saindo parado, ela passa 320 por hora. Eita, porra. Não, né? Coloca a corrente de mobilete aqui, fi, ó. Você é bom, rapaz. Aqui, corrente mobilete de Gold? Quero ver, não, aqui, ó. Só torno. Não é torneio aqui, coloca um passo, manda fazer um passo mobilete, ó. Aqui tá com 520. É 520? É, né? Tá com 520, vou já. Eu acho que aguenta. A motinha é levinha.
Eu acho que o bagulho vai correr essa moto, hein? E nós ganhamos o remap do Paulinho também já. Ó, uma motoca dessa aqui, remapeada, o Paulinho dando talento nela, eu acho que vai passar lá uns 240, 250 por hora em 800 metros, né? Ah, bom. Ô, louco, mas 240 por hora dá uma Hornet original, isso daqui tem que dar uns 300 pelo menos, né? Ô, o Paulinho, nós foi lá com a moto, a primeira coisa que ele viu na moto e falou assim, isso daqui não vai funcionar, os pneus, mano. Falou, você é doido, você vai sair com esses pneus aqui? Falei, rapaz, eu dei uma Titã, fi. Só que dá pra pneu do quê? É, se ele dá 240 numa Biroca, ele vai dar 240 aqui também, né? Dá, mas esse aqui é o pneu, esse aqui é as rodas de CB Twist, ó. Mas já deu 200 e lá vai cacetada por hora que esse pneu aqui na CB 300? Mano, só tem um jeito de saber se o pneu vai aguentar. Você tem fé? Né, tem que ter fé. Ah, eu tenho, mas quem tem mais é o Neguinho, ele que é o piloto. Não, o Neguinho é novo, ele tem noção. Ele vai. Rapaziada, primeira partida aí, eu creio que hoje sai. Hoje sai, fica aí ligado, deixa o like, segue no canal. Isso aqui é uma partida, eu peguei pra nego ver. A primeira com o motor de borda. Vai fazer ela remar. Vamos ver agora o Paulinho. E depois tem que voltar e fazer a E aí, que eu ia? Vai dar certo ou não vai? Vou dar uma pinta de verde. Hã? Vou dar uma pinta de verde. Pinta de verde tem que tacar no mato, hein? Aí, rapaziada, o Cauê já desmontou tudo de novo aqui o tanque. E aí, Cauê, vai ou não vai? Esse negócio sai ou não sai, filho? E aí, Murilão? Ah, tá bom. Só meter fogo. Só meter fogo? Mas primeiro a galera tem que se inscrever no seu canal, né? Ó, galera, se inscrever no seu canal, o que vai acontecer? A moto não liga, velho. Não liga? Eu tô levando a chave aqui, ó. Eu tô levando a chave aqui, só vou trazer na hora que o canal der uma bombada. Aí sim. Mentira. Rapaz. Aqui, mentira. Rapaz, ele vai matar eu e vai matar você junto. Peraí. Olha aqui. Tá aí. Tá indo. Meu Deus do céu. Nossa equipe acompanhando aqui com exclusividade, o cara terminou de matar. Meu Deus do céu, Berg. Os caras vão pegar meu carro, vai arriscar na rua. Você é louco, tudo vídeo, né? Por favor, tem até a fã ligando, não mata aquela fã. Tem que acontecer com a fã, mano. Nem eu tô tentando ver o vídeo da moto sendo empurrada, né? Três meses de vídeo. Três meses quando a moto vai ligar o bagulho. Não, vamos ligar, vamos ligar. Você assistiu o último vídeo e falou, mano, os caras tá perdido lá. Peraí que eu vou, dar uma ajuda. Tem que dar uma mão pros caras. Eu com o moto sobrando lá em casa de bobeira, cara. Aí, ó. É esse mesmo. E pensou, achei que não funciona o negócio? Não, vai. Funciona. Fé em Deus que vai dar certo, mano. Tomara, porque o neguinho tá doido pra dar uma empinada ali na frente. Os caras tá falando que o quadro não vai aguentar não, que esse quadro vai quebrar. Aí vamos, hora que tiver. Rapaz, é que eu falei, se quebrar, só dá tempo pra fazer aí, ah, tranquilo. Ó os reforção do trem, ó. Reforça aqui, reforça aqui, reforça aqui. Mano, isso aqui não quebra não. Tem reforço em tudo, mano. E a balança, como é que vocês fizeram aqui? No quê? A balança, como é que isso daqui é uma balança de estrada. Aí, o que a gente fez? A gente cortou ela aqui, ó. Cadê onde caiu? Cortou? Acho que ele cortou, diminuiu ali, mano. Ele diminuiu aqui e adaptou. Ela soldou no quadro aqui, tá ligado? E o comprimento dela é original? É original de estrada, mas é maior que o da fã. A motinha vai tentar empinar. É, aí, vai tentar. É que o outro quadro elástico dela vinha mais ou menos aqui assim, ó. Terminava aqui, ó. Ganhou já. Tipo uns 4, 5 dedos mais ou menos. Já ganhou. Tá um pouco mais longo. Ah, tá mais longo. Tá, tá mais longo. Aqui em cima do painel, não dá nada não. É, ué. Fazer o quê? É que a Horde, ela é manca de saída, né, mano? De baixo ela é... De baixo ela não é aquela moto que você manda a mão igual a CB1000 ali, que você manda o bagulho já empina. Mas depois você pode fazer um arrematezinho melhor, hein? É, aí melhora. Mas na hora que ela abriu 7000 giros aqui, rapaz... Esse painelzinho vai dobrar aqui dentro ou não? Então, até uns 180 por lá vai dar pra nós ver. Mas acho que esse painelzinho vai vir aqui no canto. Vai vir aqui, ó. Ah, vem lá no 20 por hora. Ah, quem vai ter coragem de acelerar? Sabe que o neguinho vai ter coragem? Ah, o neguinho acelera, Porque ele é doido, hein? Como é que é possuído? O bicho é doidão. Olha, neguinho. Ó, eu não tô falando que é o C, mas ó. Rapaz. Mano, uma mão certinha aqui na parede branca. Duas mãos, na verdade, não. Quase duas, mano. Ó, a cor da mão. Mano, quem será que foi? Eu não sou, velho. Eu não sou. Quem será? Ó, você tá sabendo a novidade ou não? Não tô, cara. O que o Murilo tá fazendo aqui, você sabe? Rapaz, ele vai passar H2 no da mão? Tem que trazer uma pecinha surpresa pra vocês, mano. É nada. Você não tá sabendo? Mano, tô vendo aqui a Horde tá aqui, mas cadê H2? Não tô vendo H2. Não. Vai. Mostra aqui ó, a surpresa aí, ó. Aí, ó.
Vamos tentar ligar agora essa assim. Mas você não tá sonhando que você tá empinando com ela? Hã? Você não tá sonhando que você tá empinando? É. Então, mas pode ser realizar seu sonho. É, mais quero. Aí, ó. O Murilão tava vendo que, tipo assim. Ele falou assim que vai disputar lá o. Como que é o negócio lá de da 800 milhas lá? É. 800 quilômetros lá, ô. Isso aqui é na corrida que eu vou, o cara larga parado, tem 800 metros pra acelerar. 800 metros? Quero ver a quanto você vai passar lá, 800 metros de carro enrolado. Vai levar nós lá pra levar essa moto pra você puxar. É. Ah, é da hora, hein? Ó, e lá é bem, lá é liberado, viu? Dentro de uma base da Força Aérea é liberado, você acelera do jeito que quiser. Pode deitar, pranchar, surfar. Filho, lá na base da Força Aérea, filho, vai tirar racha com os helicópteros lá. Mano, é da hora. Vem, aí ele vai cagar dois do lado pra gente. Tá filmando, né? É, vai filmar, ué, o que vai acontecer? Ó, vamos ver. Vou fazer o seguinte, você vai acelerar até onde dá, a hora que acabar a cesta aqui, eu vou encher o pé na tua pedaleira e vou até desvelar aqui. Pensou? Pô, o Paulinho falou pra nós que esse pneu não vai aguentar não, o que você fala pra ele? Rapaz, Paulinho, anda com o pneu mais fino ainda. Não, pera, já, você já... Não, você tá com a mão suja, pega os pneus da minha fã lá. Do, que vai ser do bololô pra galera ver já. Ô Paulinho, dá só uma olhada aí, o Neguinho vai buscar as rodas ali, só dá uma olhada. Olha aí. E aí, você acha que é fino? Os pneus tá pneu lá da Tailândia, aqui, ó. Paulinho, isso aqui não é poeira não, isso aqui os caras passam talco pra diminuir o atrito, tá ligado? É, ué. Olha aí, ó. Tudo empoeirado. E aí, Cauê, sai ou sai sem? Sai aqui de verde, pô, deu uma loucura pra mim, tá ligado no chão? Também? É tanto pé, ninguém, pra lá e pra cá? Pra lá e pra cá. Mas na câmera nem parece a sujeira, ó. Não parece? Parece nada. Eu tô limpando de besta aqui. Então. É, tá limpando de besta. Não conseguiu fazer a moto pegar ainda. Já limpou o bico. Já mexeu nas bobinas aqui. Mano, tem que pegar? Tá, pegar, né? Eu não aguento mais. E a chave vira pelo menos? A chave vira? Ó, ela Ela virou, viu? Ela virou, virou. Um lado pro outro, assim, um lado pro outro. Até combustível buscou, cadê? Aqui, ó. Aí, ó. Até combustível, carregador pra dar carga na bateria. Rapaz, tem que pegar isso aí. Vem, Cauê. Mas trouxe a piscina de cima pra baixo aqui já, louco. Ô, Martinho, que bem que passa o scanner na moto, vai passar o scanner nela pra achar o defeito. Então, pô, meu irmão, a última vez que eu ouvi falar de scanner, mano, é aquele bagulho grandão assim, ó, que você colocava a sulfite pra copiar. Ah, scanner? Isso aí. Eu só lembro disso aí. Ô, ó, a chapa abriu o tanque, ó. Vai segurando, ó. Essa é race. Gasagolina da boas aí, Cauê? É meia boca essa. Taca tudo, taca tudo. Taca tudo a gasagolina aí, mano. E lembrando, rapaziada, não tem o escape ainda da moto, viu? Se funciar, vai ser sem escape, mano. Eita, gasagolina da boa, hein? Gasagolina, sai perto. Rapaz, tomara, né? E aí, Cauê? O que você vai fazer? Acabou de colocar a tampa. Coloca a tampa aí. Vai, vai! É agora, hein? Ô, filho, ô! Ô, tá preparado? Tá preparado? Vai, vai, vai! Primeira partida, vai ser agora, hein? Eita, porra, tá saindo bagulho aqui já, rapaziada, ó! Que é isso, mano? Tá fazendo bafo, mano? Não pega? Olha o mundo de senta da porra! Não quero, não! Que piada velha! Chama lá, galera, eles vão. Vai, vai, vai! O gripante vira esse pé aqui. Nossa, o gripante vai fumar, vai, mano. Vai, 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 vai fumar, mano. Porra, louco. É louco. Eita, quase pegou, rapaziada. Quase, hein, quase, hein. Caralho, mano, que caatinga, hein. Pelo menos suas peças funcionou, Murilo. Deu sinal, tá quase. Deu sinal. Quer dizer que aqui as peças aqui tá ok. Não, faísca tem, faísca. Não, faísca nós já viu, tem faísca, filé. É que não tá fechado direito aqui, ó. Ah, tampa aqui não tá fechado direito. Na hora que eu consegui montar o tempo, então eu vou ver quanto possível. Vixe, rapaziada, a bomba não tô dando conta. Rapaziada, ali, pão bico, carga na bateria e agora o bagulho. Não sei o que tá acontecendo aqui, acho que a bomba aqui tá sem força. Quer tentar mais uma vez? Vamos ver? Pode. Mais uma vez? Então vai mais uma vez aí, então, vai. Eita! Ô, neguinho, tá achando que a moto fuçada, ele tá pondo a mão no TBI, mano. Ele tá pondo a mão no TBI, achando que a moto fuçada. E agora, trocar a bomba? Desliga e, aí, e se nós colocar o... Tem um tanque de CB300 ali. Se nós colocar o tanque inteiro pra nós testar? A bomba do seu tanque é boa? É boa. Não, tem a do meu tanque. Meu tanque tá cheio de... Ah, não, tá com metanol, meu tanque. O seu tanque é... Vai carburado. Ó, deixa eu falar... Ah, é mesmo, caralho. Minha moto tá carburada agora. Minha bomba da CB300. Ela... Minha bomba da minha moto lá, ela alimenta até 50 cavalos. Eita, que bom.
bomba da Mas aqui é 240 cavalos, então não sei se vai dar pra alimentar. Vamos ver, vamos lá, testar? Vamos, pega lá o tanque lá, onde tá seu tanque? Tá aqui fácil já? Tá lá, tá enterrado lá na cova do grupo que eu tava falando. Pega lá o tanque lá, pega o tanque e nós já volta aí já. Então quando você vê 300, agora vai. Ô, quebra a roupa da mão. Tá tudo limpinho aqui, ó. Faz 10 anos que não funciona. Não, mas não pode limpar não, tem que ser sujo. Se não pega, foi limpo não pega. Ah, vai, se não der. Se eu não pegar esse fogo, eu vou botar com a fogo ali dentro. Tem que jogar o dinheiro aí, pra não dar fogo. Vamos pegar aqui. Aqui lá. É álcool, na verdade. Tá funcionando mal. É álcool ali dentro. Se lasca, só pode ter fogo. Beba. É. Ó, primeira partida, se pegar agora, tem que deixar lá, porque quer botar no álcool ainda. Forte. Forte. Só 60 a 0, etanol. Isso, vai. Bota pra arrombar. Nice. Correta aqui, cara. Olha o tanto. Opa! Opa, parece que vai. Olha, vai disso agora. Não vai, velho. Pô, traz esse que lá que eu vou tacar fogo. Oi! Não vai ter que encher o tanque de desengripante para funcionar a moto, já achamos o problema. Não soltou nada na gasolina? Ô, pega a gasolina e escolhe aqui logo, você vê que ele vai tirar? Tá certo. O tanque tá cheio, cara. Tá bom! Tem que ligar na partida, né? Tem que ligar lá, pessoal, o negócio, não apertei, ó.
Não. Sei lá, que não é nada. Olha, nem se acha motor bem, mano. Tá vendo se tá forte. Vai. Aqui? É. Vixi, mas calma aí, não vai dar. Tá fazendo um custo com a tela. Aí, ó. Já foi relavar. Fui relavar, estraguei a moto. Não, o problema é eu, mano. Você é louco, põe embora daqui. Vai. O problema é eu, só pode. Vai, vai, vai. Acho que arrumaram aqui, agora posso dar uma you're insane.